Transmissions from down below. Joining me here today as well. I'm playing a couple songs from my upcoming EP and also a couple other songs that I wrote last year. So I hope you enjoy it. Thank you. Eu comecei na música muito cedo. Comecei com cerca de 6 anos a aprender música formalmente. A minha família materna é muito musical.
Há muita gente que canta, alguns deles também entraram no conservatório em flauta transversal, piano e outros instrumentos, e eu acho que isso tudo influenciou a forma como comecei também a aprender música. E, de certa forma, foi sempre muito natural, foi um caminho muito natural para mim. O meu percurso na música foi muito feito pelos instrumentos, que fui tendo curiosidade em relação aos mesmos, fui começando a tentar aprender e por essa altura, quando comecei a aprender a tocar guitarra, comecei também a escrever canções e foi um pouco aí que tudo se abriu, não é? Que comecei mesmo a enverdar por esse caminho. Aos 15 comecei a tomar mais atenção à escrita de canções, comecei a compor e pronto, e o resto foi progredindo por aí. Durante muito tempo, mas mais recentemente, e o que tem influenciado mais o meu trabalho tem sido artistas como Björk, Tori Amos, Lika Lee, muitas sonoridades também do norte da Europa. Um projeto como Fever Ray, por exemplo, que é uma eletrónica meio retorcida, mas ao mesmo tempo é pop,
que eu, pá, eu adoro. Por exemplo, houve uma época da minha vida em que eu ouvi muito metal sinfónico, bandas como Épica, Lacuna Coil e coisas do género. Lacuna Coil, pronto, é mais hard rock, mas também tem aquela melodia que junta com as guitarras elétricas e o peso das baterias, etc. E isso influenciou-me muito, principalmente as melodias que eu canto, as melodias que eu escrevo. Eu penso que quem conhece esse tipo de bandas vai conseguir ouvir na minha música também essa influência. Na música portuguesa, sem dúvida, Madre Deus. Curiosamente, é uma das poucas bandas de música portuguesa que eu me lembro de ouvir na rádio, por exemplo, quando íamos em família de viagem, quando era criança, assim, nas férias e coisas do género. Eu lembro-me perfeitamente daquela música, o Haja o Que Houver, estar a tocar na rádio. E depois, claro, explorei mais sobre Madre Deus e, pá, adoro, adoro. Porque tem aquela melancolia, sou muito melodramática e eles têm isso, é tudo de bom. O António Variações é alguém também muito forte na minha, a nível de influência, se calhar não tanto pela parte musical. Gosto muito da música dele, mas não se compara à forma como eu gosto de Madre Deus, por exemplo. Mas a irreverência e a atitude dele perante a música e perante a própria sociedade da época, acho que é algo que influencia a minha estética também, também muito. Eu sou por natureza muito melancólica, muito nostálgica, muito soturna ou reservada. E sei lá, tenho sempre há sempre uma escuridão quase que está sempre latente, não é? Já passei por momentos de depressão, mesmo depressão clínica e outras coisas, e superei isso. E eu acho que isso é algo que te marca também para a vida, esse tipo de situações. E sim, faz muito parte da minha identidade artística. Eu, na altura em que estava a escrever o trabalho A Cidade de Sal, foi com a intenção de honrar as tradições da música portuguesa. E isto não só o fado, aliás, eu até me quis abstrair mais do fado, quis-me focar noutros géneros, noutros estilos, e, por exemplo, o canto alentejano é algo que, de certa forma, influenciou, talvez um pouco indiretamente, esse tema, por exemplo, o devedor. E muitos dos temas do canto alentejano têm a ver com o campo, com a agricultura, e foi um pouco aí que surgiu o devedor à terra. Claro que tem uma outra conotação, mas eu acho que é algo que cada vez mais tem sido importante para mim, essa consciencialização sobre o que está à nossa volta, não é? Eu acho que a nível dos elementos da natureza, há um que certamente está muito presente, que é a água, e isso tem muito a ver também com o sítio onde cresci. Eu cresci em Aveiro, cresci aqui na zona, há água por todo lado, cresci junto ao mar. E esse elemento está muito presente na minha música, exatamente por essa razão. Eu acho que o único que não está é o fogo, provavelmente, não é? E assim, há alguns temas que podemos puxar para lá, pela paixão, blá blá blá, temas mais quase sensuais. Olha, fizeste-me pensar agora em coisas que eu não tinha pensado antes. Interessante. Bem,
produção musical é uma área que eu tenho explorado mais recentemente. Eu comecei a entrar na produção musical mais a fundo em 2015, talvez, quando mudei para Berlim. A produção ainda é uma área em que estou a evoluir, em que estou a desenvolver. O que é que eu posso fazer com a minha voz? O que é que eu posso fazer, por exemplo, com instrumentos tradicionais? Ok, vou captá-lo. Tenho explorado muitas coisas ultimamente e há coisas que saem que eu fico... Será que me estou a afastar demais desta linguagem que tenho criado até agora? Será que estou já a redefinir o meu estilo? Será que devo? Será que não? É uma questão de escolhas, e escolhas é uma coisa muito difícil na vida. Ah, sim, todos os dias. Eu acordo e quem sou eu? Olha, eu acho que principalmente quando uma pessoa vai para fora, quando uma pessoa vive fora do país ou mesmo fora da tua cidade, durante algum tempo, dependendo de como corre a experiência, mas isso influencia tanto, mas tanto, a tua identidade, que tu chegas a um ponto em que não tens a certeza. Será que eu sou isto? Então, mas eu estou a pensar desta forma? Eu não era assim. Já tive alguns momentos, mesmo hoje em dia, continuo, há semanas em que eu penso, fogo, mas é isto que eu sou? Pronto. E a música ajuda muito a canalizar, este tipo de sentimentos ajuda muito a canalizar para a música. Eu senti-me muito bloqueada, na verdade, na altura de quarentena. No entanto, a quarentena coincidiu com o lançamento do meu single Perdi o Norte. Dá que pensar, porque o tema Perdi o Norte é um pouco sobre isso, sobre... essa desorientação, não saber se estás perdido. E eu sinto que muita gente se identificou com o tema pela situação que estávamos a passar na altura. E isso foi interessante, não é? Não foi com esse intuito que escrevi o tema, não é? A música ou a arte tem dessas coisas, transforma-se noutra quando chega ao interlocutor. Além da música, há outras formas artísticas que me ajudam a expressar ou a passar essa mensagem que tento passar através da música em si. O vídeo é uma delas, mas também os aspectos gráficos, por exemplo, a capa de um single ou a capa de um EP. E não sou eu necessariamente que as faço, ou não tem que ser eu necessariamente que faço esses elementos, mas a minha visão está lá. O meu processo criativo é muito organizado e varia, mas ao mesmo tempo varia muito dependendo do projeto. Mas não tenho propriamente um processo no que toca a o que é que vem primeiro, não tenho propriamente uma ordem, depende muito. Eu posso às vezes andar na rua e lembrar-me, esta frase é gira, ok, vou gravar, vou escrever. Ou uma melodia, e o telefone é ótimo para isso, gravas logo a melodia, a ideia, e mais tarde revisitas ou não fazes nada com isso, mas não tenho propriamente uma ordem nesse sentido. É mais a disciplina de tentar fazer todos os dias. Claro que há vezes que não dá, por várias razões, mas é isso.
Obrigada. A cor da música da Nema é uma espécie de azul turquesa. É uma espécie de azul turquesa, é assim uma mistura. É isso, é um azul turquesa. Eu acho que é essa a cor certa. Espera aí, o azul turquesa é aquele com um bocadinho de verde, não é?